yeah, this is the Archbishop Don Magic Wand, and I tell ya, it's summertime, players. Females, you can show what your mama gave you. Players, you can show your glamour. Hey, hot fun in the summertime. I tell you, baby, it's going down. Now, step your game up, cause it's summertime. You know, you see the kids on the basketball court. You see the females hanging around the beach in them bikinis. Oh, yeah, it's a time to step up. Então, a gente tá aqui em Búzios. Vamos fazer salto duplo para ver o lindo mar. Eu estou muito ansiosa. Eu vou saltar com ele aqui. Sim. Vamos lá. E tem um moço que está aí atrás que vai fazer o filme e as fotos. E é isso, acho que vai ser muito bonito. Ok, roll. Tá preparado? Live long and prosper. Não estou preparado. As long as eyes and hours on the dime, yo, I'll be kicking the rhyme. One time for your mind, your soul, your body. D.O.G.'s on the side of me, smooth as E&J. Um ótimo lugar, ótimas aeronaves, uma puta energia legal, galera se divertindo, tem gente do mundo inteiro aqui se divertindo. Galera super gente boa. Uma área de dobragem boa, a organização também tá legal. Tô curtindo pra caramba. Quem tá no beat aí? You have done to me. The damage is much deeper than you'll ever see. Hit me like a hammer to my head. I wonder where you pushed or where you led. Why did you do it? Why did you do that thing to me? Why did you do it? Why did you do that thing to me? The only one who knows the truth, man, that's him, me. Rio, sempre de Campinas, Rio, Rio aluga carro, carro atravessa a ponte Rio Niterói, duas horinhas de estrada, chega Búzios, pousadinho, chegamos aqui. E o visual, qual é a diferença de salto aqui do visual da praia? Ah, é demais, né? Você sai do avião, vê o marzão, vê a península. But I know they never understand it. Because it was no accident you planned it. Why did you do it? Why did you do that thing to me? Why did you do it? Why did you do that thing to me? The only one who knows the truth, man, that's him, me and you. Learn that the human body and physique can be used as a vehicle and a flying vessel. So, with what I get to do, with the accumulation of all that experience, time and air, is I can help guide others in the art of human flight. Fazer um salto duplo, né? Vamos ver se eu lembro ainda. Depois de 3 meses de férias.
Olha, fora atividade de paraquedismo, para quem gosta desse tipo de atividade, não é radical, mas é, tem um mergulho aqui na região. Recomendo o Arraial do Cabo, que é para mim o melhor ponto para mergulho aqui da região. A gente tem lugar aqui em Búzios também, mas o Arraial é um lugar fantástico. É, só que tem que estar preparado porque a água lá é muito gelada, mas o lugar é excelente para mergulhar. Tell me, somebody tell me now.